Olá, bom dia. Seja bem-vindo, seja bem-vinda a mais uma edição do nosso programa Saúde em Foco, aqui pela UERN TV. Você confere a nossa programação no canal 23.1 da TCM e, claro, também no nosso canal do YouTube. Basta acessar youtube.com/uernitv e lá você pode conferir toda a nossa programação. Além da nossa rede social, também nós estamos no Instagram, @uernitv. Bom, nesta quinta-feira, nós vamos falar sobre o Dezembro Vermelho. O Dezembro Vermelho é uma campanha de prevenção às ISTs. ISTs são as infecções sexualmente transmissíveis, que antes eram chamadas as doenças, né, sexualmente transmissíveis. Então, nós vamos falar sobre esse assunto hoje aqui no nosso programa. E para isso, nós contamos com a presença da médica infectologista, doutora Mirna Gurjão. Doutora Mirna, bom dia. Seja bem-vinda mais uma vez ao nosso programa. Obrigada. Nesse dezembro, realmente, nós temos que lembrar essas doenças que às vezes a gente acha que não está mais ocorrendo, né? Então, realmente, as ISTs são a realidade do nosso dia a dia e nós precisamos ter cuidado com elas, né? Sempre nos prevenindo. Doutora Mirna, fala pra gente então, quais são as ISTs mais comuns? As principais ISTs que nós temos, a mais importante dentre elas é o HIV, que os índices continuam crescendo. Sífilis também é uma das doenças mais prevalentes, em especial no nosso município, aqui em Mossoró, e alguns outros municípios também da região. Temos também hepatite B e C e as verrugas, tanto anais quanto genitais também. Doutora, a senhora acredita que ainda existe muito preconceito, muito tabu, muito estigma em se falar sobre isso também? Com certeza. Todas as doenças sexualmente transmissíveis, elas têm esse preconceito junto delas, porque apesar da nossa sociedade ter uma liberdade maior para a sexualidade hoje, mas conversar sobre sexo ainda é um problema grande. Então, as pessoas não conseguem ter um diálogo bom por vergonha, por medo e até por medo de ser taxado como promíscuo, como tudo isso que envolve a sexualidade. Então, gera uma grande carga de preconceito, realmente. E aí, até o medo, o próprio medo da discriminação também, né? Do paciente quando descobre, de repente, que tem uma doença. Como é que costuma ser a reação desse paciente? Ele tende a negar a situação? Como é? Em geral, eles ficam realmente com bastante medo, né? Até de procurar assistência à saúde. Porque tem uma negação em volta da doença, né? Eles têm um medo de não ter mais uma vida social, uma vida afetiva. Então, tudo isso gera uma carga emocional muito grande quando as pessoas descobrem que tem alguma doença sexualmente transmissível. Doutora Mirna, as ISTs em geral, elas apresentam sintomas ou normalmente são silenciosas ou varia muito de uma para outra? Varia muito de uma para outra. A sífilis, por exemplo, é uma doença que ela tem uma sintomatologia inicial presente, que são as úlceras, tanto peniana quanto anais, e vaginais também, claro, mas são úlceras que não doem e desaparecem logo, então em torno de 7 dias desaparece. E ela fica um grande período, vários meses até anos, sem apresentar sintoma algum. Então, varia bastante de doença para doença. E aí, no caso, qual seria a dica? Então, a pessoa ela é sexualmente ativa, não apresentou nenhum sintoma, mesmo assim, ela deve fazer exames? Qual é a forma de tentar fazer esse rastreio? Não sei como é. Quem tem vida sexualmente ativa, independente de ser muitos parceiros ou poucos parceiros, é importante fazer a cada 6 meses os seus exames de rotina, que são as sorologias, que a gente chama. As sorologias que a gente faz são as 4 principais: HIV, hepatite B, C e sífilis. Esses exames eles são disponibilizados no SUS? São no SUS. Toda a unidade de saúde tem os testes rápidos. Temos aqui em Mossoró os centros de testagem também e aconselhamento. Um fica localizado no PAN, no Bom Jardim, e o outro fica no Rafael Fernandes. Então, tanto nesses dois pontos podem ser feitos os testes rápidos. Como o próprio nome diz, são testes rápidos, tem resultado em torno de 15 minutos já, então a pessoa faz e já sai com o resultado
como nas unidades de saúde também. Uhum. Doutora, e aí feito esse diagnóstico, como é o acompanhamento desse paciente? O SUS oferece todo esse tratamento, acompanhamento? De todas as ISTs é ofertado o tratamento via SUS. Então, algumas podem ser acompanhadas pela unidade de saúde mesmo, e as outras, como HIV e hepatites, é acompanhado somente nos centros de testagem, que, como eu já falei, no PAN e no Rafael. Doutora, a gente colocou uma caixinha de perguntas no nosso Instagram para as pessoas enviarem suas dúvidas. E por incrível que pareça, muita gente veio me perguntar o que era IST, porque não conhecia a sigla, que antes, na verdade, era chamada DST, né? Isso. Eu queria que a senhora falasse um pouquinho sobre essa mudança, o porquê dessa mudança da sigla. O Ministério, ele sempre preza pelo... tem zelo pelas pessoas, né, de uma forma geral. Então, eles modificaram mais a terminologia por uma forma de reduzir um pouco a carga em cima dessas doenças. Então, quando a gente diz doenças sexualmente transmissíveis, significa que as pessoas já estão com a patologia. Infecções sexualmente transmissíveis, não necessariamente você já demonstrou a doença. Por exemplo, hoje o HIV, nós conseguimos um controle muito bom do vírus, então a maior parte das pessoas, elas se tornam portadoras, ou seja, elas estão só infectadas, não estão com a doença propriamente dita. Então, por isso que houve essa modificação de terminologia, porque hoje a gente consegue fazer um controle adequado da maior parte das doenças. Então, elas se tornam somente infecções. Pronto, essa é a grande diferença. Por isso, tirar a palavra doença, porque a pessoa pode ter a infecção e não desenvolver a doença. Isso. Não é isso? Perfeito, muito boa a explicação. Doutora, além do uso do preservativo, quais seriam outras formas de se evitar? O preservativo, sem sombra de dúvidas, é a melhor forma de prevenção. Então, não estão as pessoas que têm uma vida sexual ativa, principalmente com múltiplos parceiros, não estão isentas de usar o preservativo. É extremamente importante a gente adquirir esse hábito e começar a realmente utilizá-lo. Mas nós temos outras opções também de prevenção. E, em geral, nós sempre orientamos a dupla prevenção. Então, além da camisinha, é importante ter outras formas, que são, para a hepatite B, nós temos a vacina, que é uma vacina distribuída nacionalmente, né, para a hepatite B. Então, todas as unidades de saúde fornecem, a pessoa que ainda não tem o seu cartão atualizado, procurar a unidade de saúde mais próxima e pode ser vacinado. São 3 doses e deve ser feito no tempo correto. Além disso, nós temos a profilaxia pré-exposição ao HIV. O que é isso? Uma medicação que é usada para que a gente não adquira o vírus. Então, por mais que eu tenha exposição, alguma exposição de risco, até com algum parceiro com HIV, mas se estiver usando a medicação, não adquire o vírus. E basicamente são essas duas, mas a camisinha é impreterível. Muito bem. Nós estamos recebendo hoje aqui no nosso programa a médica infectologista doutora Mirna Gujão, e está tirando todas as nossas dúvidas sobre a prevenção às ISTs. E nós vamos agora então saber o que é mito e o que é verdade sobre esse tema. Roda a vinheta. Eu vou fazer aqui algumas afirmações e a nossa convidada vai dizer se isso é um mito ou se é uma verdade. E a primeira afirmação, doutora Mirna, é a seguinte: é possível contrair IST ao utilizar o vaso sanitário? Isso é mito. Vaso sanitário, banheiro de shopping, comer da mesma colher, do mesmo prato, não. IST é uma doença sexual, então a forma de transmissão é sexual. Qualquer forma sexual, independente de ser sexo vaginal, anal, oral, todas as formas de sexo podem transmitir as ISTs, mas sexuais. A gente precisa ter o contato com o fluido ou seminal ou vaginal para que haja a transmissão dessas doenças. Muito bem. A segunda afirmação é a seguinte: beijo na boca pode transmitir IST. Também mito. O beijo na boca em si praticamente não transmite nenhuma doença sexual.
A única que a gente pode realmente adquirir, mas que não necessariamente vai ser um IST, seria o herpes simples, se a pessoa tiver alguma lesão perioral, né? Tem que ter alguma lesãozinha na boca mesmo para transmitir para outra pessoa. Mas HIV não é transmitido pelo beijo, hepatite não é transmitido pelo beijo, a própria sífilis também não é transmitida pelo beijo. Muito bem explicado. A camisinha protege contra todas as ISTs. Verdade demais. Até que enfim, uma verdade aqui no meio dos mitos. Roupas íntimas compartilhadas podem transmitir ISTs. Eu coloco como mito porque a gente vai, quando compartilhar esse tipo, eu acredito que é higienizado, né? Entre um uso e outro. Acredita-se, né? É o mínimo. Então, não faz... Porque todos, de uma forma geral, as bactérias e vírus, quando a gente lava de forma adequada, tanto em máquina ou com água e sabão, esfregando, é eliminado essas doenças. Então, não, roupa íntima não. Perfeito. Sexo oral, eita, essa aqui é um mito, até eu já estou respondendo. Sexo oral não transmite IST? Transmite sim, sexo oral, como eu falei, né, o contato com o fluido seminal ou vaginal que faz o contágio, né, a transmissão. Então, o sexo oral sim transmite algumas ISTs. E para encerrar o nosso quadro Mito ou Verdade de hoje, sexo anal traz mais risco de contrair ISTs. Verdade. Hoje nós temos uma população muito grande de homossexuais masculinos, né, no caso, com contaminação por HIV e outras ISTs, porque realmente a contaminação anal ela é mais intensa, porque tanto a anatomia do próprio ânus, né, ele possui mais terminações da parte imunológica, quanto é mais traumático também. Então, causa muitas microfissuras, que a gente chama, e isso predispõe à infecção, aumenta a chance de infecção, principalmente para o passivo, né, que é quem está recebendo, digamos assim, a relação. Então, é verdade, os homossexuais masculinos precisam ter cuidado, e as mulheres também que vierem a ter alguma relação sexual anal, precisam ter cuidado, usar preservativo e lubrificante, porque os lubrificantes, eles reduzem o traumatismo na região anal e diminuem um pouco essa formação de microfissuras. Muito bem, esse foi o nosso quadro Mito ou Verdade de hoje. Nós vamos para um rápido intervalo e daqui a pouco estaremos de volta. Não sai daí. Quinta-feira você confere aqui na UERN TV o programa Saúde em Foco. Temas importantes relacionados à saúde são debatidos com a presença de especialistas e, claro, com a participação do público. Saúde em Foco, toda quinta-feira, às 11h30 da manhã, ao vivo, aqui na UERN TV. Já estamos de volta com o programa Saúde em Foco desta quinta-feira, hoje falando sobre a campanha do Dezembro Vermelho, que é a campanha de prevenção às ISTs, às infecções sexualmente transmissíveis. No primeiro bloco, a nossa convidada já tirou algumas dúvidas nossas sobre o tratamento, sobre alguns sintomas, e agora nós vamos saber quais são as dúvidas do nosso público sobre esse tema. É o quadro Quero Saber. A primeira pergunta que a gente tem aqui é da Marília Cavalcante. Ela pergunta se os sintomas das ISTs em geral são os mesmos. A senhora até já adiantou um pouquinho, disse que é a sífilis, né, que apresenta isso. Alguns sintomas. As outras em geral não apresentam nenhum sintoma? Não, elas podem apresentar sim e são bem diversas. Então, assim, nós temos apresentações de verrugas, tem apresentação de feridas, tem apresentação de vesículas. O HIV, por exemplo, é um quadro na forma aguda, né? Um quadro viral, simples, assim, febre, mal-estar, como se fosse um quadro de gripe, ou pode vir também como um quadro de diarreia, com presença de linfonodomegalias, ou seja, ínguas, tanto pescoço, axila ou região de virilha. E as hepatites, elas podem dar quadro do trato gastrointestinal mesmo. Muito bem. Temos aqui a dúvida também do Marcelo Almeida.
Marcelo pergunta se existem grupos de maior risco para o desenvolvimento de ISTs e quais medidas preventivas são recomendadas. Nós temos grupos de risco, sim, que a gente chama dos grupos-alvo, que são os homossexuais, profissionais do sexo, e aqueles que já têm parceria com alguma pessoa que já tem algum IST. Então, esses três grupos são os principais grupos que a gente considera grupo de risco, mas por exposição mesmo, não porque essas pessoas têm uma tendência ou têm uma predisposição própria para adquirir a doença, e sim por hábitos de vida, por exposição. E aí, cuidados redobrados. Exatamente. Nós temos aqui a pergunta também do Vitor Barreto. Ele quer saber como as ISTs podem ser transmitidas da mãe para o filho durante a gravidez. Quais delas podem ser transmitidas? Quase todas as ISTs podem ser transmitidas de forma vertical, que a gente chama que é da mãe para o bebê. Então, as mulheres, durante o próprio pré-natal, elas são testadas para essas doenças, para que ao longo da gestação, se houver alguma IST, elas possam ser tratadas e o bebê não adquira. O HIV mesmo, hoje a gente consegue reduzir consideravelmente as taxas de transmissão. A gente considera que a gravidez já é segura para as mães com HIV. Então, é tanto que quando elas têm o diagnóstico, uma das principais perguntas é: eu posso engravidar? Então, pode sim, pode engravidar. E a gente consegue fazer com que, com as medicações, claro, que esse bebê não adquira o vírus. No próprio pré-natal já existe essa orientação de fazer a testagem para todas as ISTs? Sim, é rotina do pré-natal fazer testagem e na própria maternidade, quando a mãe chega para parir, né, para ter o parto, elas também são retestadas. Então, se não houve oportunidade durante a gestação, que no pré-natal é para ter, mas a gente sabe que ainda existem algumas mães que não conseguem acesso a esse serviço, mas quando chega na maternidade, ou ela já tendo sido testada ou não sendo testada, ela deve ser novamente testada. E aí, quando no pré-natal vê-se que tem alguma IST, fazendo o acompanhamento direitinho, a chance daquela criança nascer saudável? É quase 100%. Perfeito, ótimo. Temos aqui também a pergunta da Anete Delfino. Ela quer saber como mulheres que se relacionam com outras mulheres podem se proteger. O relacionamento entre mulheres, a chance de transmissão de algum IST é baixa, porque não existe penetração. Então, o contato com o fluido vaginal é bem menor. Porém, hoje a gente tem notado o aumento do uso de brinquedos sexuais. Então, tem que se ter cuidado com o repasse, né, do brinquedo de uma pessoa para outra, porque isso pode carrear a doença de uma para outra. Então, quando for trocar os brinquedos, é necessário higienização entre um e outro ou uso do preservativo quando for usar em um e depois na outra. Muito bem. Temos aqui também, na verdade, registrar a participação do Lucas Souza, porque ele perguntou se existe algum método de prevenção além do preservativo e já foi respondido. Temos aqui também a pergunta do Rafael Irineu e do Valderlânio Matos. Eles fizeram a mesma pergunta. Eles querem saber se após contrair uma IST, em quanto tempo os sintomas podem aparecer? O habitual, em média, é uma semana. Mas isso é uma média, né? Digamos assim. Então, é bem variável de doença para doença. O HIV, ele pode demorar em torno de uma semana, até mesmo um mês para apresentar sintomas. A sífilis, em torno de 48 horas, 72 horas, já pode aparecer alguma lesão, mas pode demorar um pouco, até uma semana também, para começar a apresentar alguma lesão. Então, é bem variável de doença para doença. As hepatites, por exemplo, às vezes não tem sintomatologia inicial. O paciente é assintomático na forma aguda. E a gente só vai ter sintomas na forma crônica ou acha nas rotinas, né, nos exames laboratoriais de rotina, sem nenhuma queixa. Nós temos também a participação da Larissa Cabral. Ela pergunta quais exames devem ser feitos periodicamente por pessoas sexualmente ativas para a detecção de ISTs, que foi um pouco do que eu perguntei também no primeiro bloco. Exatamente. Né? Mas só repetindo para fixar, é importante a gente testar a cada 6 meses.
HIV, hepatite C, hepatite B e sífilis. Os corrimentos vaginais, tanto vaginais quanto penianos, eles não têm uma rotina assim, de laboratório para ser feito. Se ocorrer algum corrimento vaginal ou peniano, há necessidade de procurar o médico ou detectar a bactéria ou já realizar o tratamento. Muito bem. A Liana Maia, ela pergunta como a herpes labial e a herpes genital se diferem em termos de sintomas e tratamento. Praticamente não existe diferença entre um e outro. A diferença entre o herpes labial e o genital é o tipo mesmo do vírus. Todos dois é herpes simples, mas um é tipo 1 e o outro é tipo 2. Mas a clínica e o tratamento são similares. O herpes simples não é uma doença que tem tratamento efetivo, ou seja, o paciente não é curado, mas a gente consegue controlar e diminuir as incidências das lesões. Então, ambos são lesões bolhosas, que evoluem para feridinhas e saram rapidamente. Mas dá um incômodo importante porque causa muita dor, tanto labial quanto genital. E aí o tratamento de ambos? Ambos é tratado com aciclovir ou algum outro antiviral dessa família, para que haja um aumento do intervalo entre as incidências da apresentação da doença. Muito bem. Temos aqui também a participação da Luciene Cardoso. Ela pergunta se o HPV apresenta sintomas e qual exame é feito para realizar o diagnóstico. Nas mulheres, em geral, não apresenta sintomas. Então, é extremamente importante que todas as mulheres realizem o exame preventivo, que é a citologia oncótica, que é o nome oficial. Então, ou também como antigamente era conhecido como exame Papanicolau. É extremamente importante nós mulheres fazermos anualmente esse exame, porque é através dele que a gente vai observar se já existe alguma lesão cancerígena causada pelo HPV e também a colposcopia, que ele vê de uma forma mais rápida, digamos assim, se já existe alguma lesão sugestiva de HPV. A lesão básica, tanto no homem quanto na mulher, do HPV são as verrugas. Então, nos homens, aparece principalmente na região peniana e anal, e são lesões que, em geral, não evoluem tanto para câncer, mas nas mulheres, a gente tem que ter, sim, esse cuidado para a prevenção do câncer de colo de útero. Perfeito. Temos aqui a participação da Carmen Araújo. Ela quer saber quais são os fatores desencadeantes que podem levar a surtos recorrentes de herpes e como os pacientes podem minimizar esses fatores. O herpes é uma doença que realmente tem uma recorrência, às vezes, bem alta. E a gente costuma dizer que é quando tem alguma queda de imunidade. Mas não é uma queda tão importante de imunidade que já ativa, não. Então, por exemplo, as mulheres em período pré-menstrual já podem ter aparecimento de herpes. Passei um dia, fui à praia, passei o dia de exposição solar intensa. Então, é um fator desencadeante. Estou mais estressado, fim de período, estudando bastante para prova ou estou estudando para concurso. Então, com a carga emocional maior, isso também predispõe. Tudo isso faz modificar um pouco do nosso sistema orgânico e reduzir um pouco a imunidade. Então, já aparece as lesões. Se houver uma recorrência muito importante do vírus, por exemplo, a cada 15 dias estou tendo crise, a cada 30 dias estou tendo crise, há necessidade de um acompanhamento, porque a gente pode fazer uma medicação para que essas crises não fiquem tão próximas uma da outra. Não é que o paciente vai ser curado, mas vai aumentar o período entre uma crise e outra. Muito bem. Temos aqui a pergunta, na verdade, a Lidiane Castro, acho que já foi respondida essa pergunta. Ela pergunta se uma mulher que tem IST pode vir a ter filhos saudáveis. Sim, né? Sim. Que a gente já respondeu aqui. Quais os cuidados necessários, o pré-natal, né? Para fazer Exatamente. Todo o acompanhamento. Temos também a pergunta do Haroldo Silva.
Ele pergunta quais são os desafios enfrentados na conscientização e prevenção das ISTs em diferentes faixas etárias. E nas diferentes faixas etárias, eu acho que a conscientização é a mesma. A primeira delas é o uso da camisinha, do preservativo, tanto masculino quanto feminino. E aqui eu gostaria de deixar registrado que já existe o e não é novo, né? Assim, é porque é pouco difundido que existe o preservativo feminino. Então, as mulheres que o marido ou parceiro não queira usar a camisinha masculina, existe a camisinha feminina e você pode utilizá-la. Então, assim, nas diferentes faixas etárias, e hoje nós temos ampliado, né, tanto para baixo quanto para cima, essa faixa etária de pessoas com ISTs, porque as pessoas têm difundido um pouco mais a relação sexual. Os cuidados são os mesmos, não tem dificuldades entre as faixas etárias, as dificuldades são as mesmas. Use preservativos, o diálogo sobre a sexualidade é importante, eu acho que a gente ainda precisa melhorar muito essa questão do diálogo de sexualidade. Conversar, ou a gente não consegue conversar com a nossa parceria sobre isso, por exemplo. Ah, vamos usar preservativo porque eu tenho um herpes simples e eu não queria lhe contaminar. Vamos fazer nossas sorologias hoje? A gente não consegue ter esse diálogo com os nossos parceiros. Então, é importante a gente fazer isso. Dentre os casais, vamos iniciar a PrEP porque a gente não tem um relacionamento totalmente fechado. Então, vamos fazer a PrEP para proteger tanto eu e você. Uhum. Eu acho que precisa melhorar isso. Nós precisamos começar a conversar sobre sexualidade. Com certeza. Doutora Mirna, gostaria de agradecer, né? O nosso programa está chegando ao fim. Fica à vontade aí para as suas despedidas. Primeiro, obrigada, né? É extremamente importante vir aqui. Em dezembro, nós temos o combate às ISTs, em especial ao HIV, que é uma doença, que é um vírus, né, na verdade, que não acabou, ele bate à nossa porta todos os dias, então a incidência tem aumentado de HIV, de pessoas portadoras de HIV. Então, proteja-se, previna-se, a sexualidade, o sexo em si, as relações sexuais não são impedidas, assim, não deve, a gente não critica nem condena quem tem vida sexual ativa, mas isso precisa ser realizado de forma segura. Então, se tiver alguma dúvida, procure o serviço de saúde, procure alguém que possa te orientar. Perfeito, muito obrigada mais uma vez e obrigada a você também que nos acompanhou, você que mandou perguntinhas no nosso Instagram, e dizer que estaremos de volta na próxima quinta-feira com mais uma edição do programa Saúde em Foco. Até lá!